Quais são os sabores da lusofonia? Luís Simões dá resposta num livro dedicado à gastronomia dos países de língua portuguesa. A obra foi apresentada na sede da Cplp, numa sessão marcada pela partilha lusófona. Cada capítulo é um país. Nos países temos uma entrada, um peixe, uma carne e uma sobremesa. E ainda uma parte didática em que apresentamos vários ingredientes, mesmo com os nomes locais, para as pessoas também conhecerem e começar a desmistificar um pouco o facto das pessoas pensarem, ok, tem ingredientes que eu não conheço, mas que efetivamente têm outros nomes, mas que são ingredientes que nós utilizamos no dia-a-dia. Um livro que mostra a gastronomia dos 9 países-membros da Cplp e que a dá a conhecer a quem não a conhece. Todos os nossos 9 países têm uma cozinha riquíssima, tão diversificada, que é preciso que comecemos a conhecê-la e a aprendê-la. Né? Por isso, essa é a importância do livro, é esse, portanto, fazer com que nós possamos tomar conhecimento de toda essa diversidade gastronómica dos nossos países. Uma partilha lusófona com banda sonora da lusofonia e sabores criados a partir das pessoas. Os sabores da lusofonia são as pessoas que gostam da lusofonia, são as pessoas que têm gosto por esta mística que nós transportamos de país para país.